Acabaram de curtir o Sebo, no Tenda. Então, galera, nós somos o Sebo, banda de Curitiba aqui que está fazendo um som bem influenciado pelo hard rock antigo, mas com influências do novo, né? A gente está tentando produzir algo que traga bastante ideologia, bastante filosofia e bastante influência dos sons que a gente curte aí, dessa geração que não é muito lembrada aí pela galera atual, né? Um setentista brasileiro, o Brazuca. A gente está trazendo para vocês uma música nova que se chama Pássaros, que faz uma analogia aos amigos aí, é uma música que traduz bem essa introspecção que nós estamos trabalhando hoje em dia. Está sendo um prazer trazer para vocês aqui no Estúdio Tenda. E é isso, galera. Espero que vocês curtam bastante o nosso som aí. E valeu! Valeu!
Procura a gente nas redes sociais, galera. Tem um monte de vídeo, tem um monte de material. Só ir atrás, tem sonzeiro pra vocês verem. Daqui a pouco tem álbum novo. Vocês vão curtir ainda mais. Se vocês já curtiram esse vídeo, vão curtir ainda mais o nosso material. Valeu, entenda. Procure saber. Sebo. Valeu.